O que todo mundo sabe é que existe um modo no Fortnite onde você pode jogar competitivamente, que é o modo arena, que juntando uma certa quantia de pontos você consegue jogar campeonatos valendo dinheiro. Cara, não é à toa que tem muita gente que tá treinando e tentando conseguir jogar esses campeonatos. Eu sou um deles e meus amigos também. Mas se você ainda não é inscrito, se inscreve, deixa seu like, clica no sininho, ativa as notificações, manda esse vídeo pro amigo. E se você, mano, joga Fortnite, gosta do João, gosta do meu trabalho, quer me ajudar, velho, vai na sua loja de itens, clique em apoia um criador, escreve Joãozinho, tudo maiúsculo, com 0 no final no lugar do O. E se você for comprar algum item, mano, tira uma foto e manda lá no meu Instagram, @joãol. Demorou? Cara, eu decidi dificultar um pouco e até mesmo trollar os meus amigos. Eu decidi gravar uma arena sem conversar, sem nada. Obviamente que eu não vou perder, não intencionalmente, mas vocês estão ligados que o Joãozinho tá tentando melhorar na arena. Só que, cara, sem conversar, eu acho que é particularmente impossível conseguir ganhar. É o que a gente vai testar hoje. Será que vai dar certo? É o que vocês vão ver comigo. Espero que o pessoal não derrete. Então vamos lá, né, gente? Jogar arena sem falar com os caras. Mano, na verdade, eles nem sabe o que tá acontecendo, eu só fui jogar arena e vamos ver no que vai rolar, velho. Já vou pegar esse baúzão aqui pra nós, né, vocês tá ligado? Acho que veio um aqui pro meu lado, hein. A gente já tá trocando lá, matou. Então tá, né, parça? Vambora. Nossa, eu tô errando. Pegar os mets, imagina outra coisa, velho. Não, mas tá ligado, tá ligado. Vambora. Sem comunicar, velho. Será que dá bom? Eu não sei o que vai sair disso daqui. Eu tô com 1.600 e pouquinhos pontos. Vou lá dar uma moral pro sprint, mano. Oh, boa noite. Ih, acho que alguém morreu. Caramba, eu só não consegui salvar o sprint, mano. Eu não sei também, os caras eu acho que era pior do que eu, né? Porque, velho, eu joguei uma igual. Ah, eu vou erguer aqui no meio do nada, que se exploda tudo. Vambora. Caramba, mano, eu odeio jogar com essa 12, velho. Odeio. Porque tu tem que ficar carregando, tá ligado? E eu não tenho as manhas dela de conseguir fazer os negócios rapidão. Bom, vamos continuar, né? Firme e forte. Quem sabe a gente não ganha. Mas pode anotar isso daí no caderninho de vocês, mano, que eu vou tentar melhorar, cara. Porque, mano, cara, eu quero ficar bom no gamezinho, tá ligado? Eu sei que os caras jogaram pior do que eu ali, mas... né? Vambora. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra cá, porque, mano... eu fiquei, mano, tão concentrado ali com os malucos que eu nem sabia o que falar. Tipo, eu só fui indo. Vamos pegar pedra. O outro ali pegou o carro. Deixa eu ver o que tem pra cá, que eu vi que tem um negócio azul ali. Eu tô quase full mats. Ah, tem um baú aqui no meio da água. Ah, beleza, eu vi um arpão. Deixa eu jogar isso daqui em mim, no parceiro. E vambora. Tô full shield. Podia estar melhor.
dia, mas tá meca. É verdade. Vamos embora, que eu já vi os malucos ali. Eu vou lá pra cima dos caras, meu parceiro. Eu vou pra cima. Nossa, eu errei tudo, mano. Ih, hora de me retirar. Ai, tô muito exposto, mano. Tipo, eu sei que eu não devia ter feito isso. Vamos lá, meus queridos. O negócio é o seguinte, vou dar-lhe logo o papo pra vocês, o papo real. Tô jogando squad e não tô conversando com o meu time. Na verdade, eu vou jogar sem conversar com o meu time. Eu vou poder usar as comunicações do jogo, mas é muito difícil você, tipo assim... Quem, mano, joga arena sabe. É muito difícil você conversar, tipo, passar uma call pra um amigo seu sem falar. Porque quando você passa uma call é muito detalhada. E, tipo assim, um ping no mapa, alguma coisa pode significar outro, se é pra ir ou se é pra tomar cuidado, enfim. Quando você tá conversando é bem mais fácil, você fala, ruxa, segura. Então, hoje eu decidi jogar porque, tipo assim, eu tô sozinho e o pessoal me chamou e não me chamou e deu lugar pra conversar, daí eu tô aqui. Ai, mas beleza, vamos ver no que vai rolar. Mano, eu quero ver se vai ser muito difícil, tipo assim, jogar dessa forma sozinha ou não. Cara, eu queria pegar aquele item azul lá em cima. Acho que era M4. Ok. Deixa eu ver se ainda tem... Aquele item azul lá em cima já não deve mais nem existir, rapaz. O cara já deve ter rapelado o bagulho, é? Certeza. Só não sei se que é gente pra cá, velho. Isso que é o tenso de você não conversar com seus amigos. Porque, tipo... Cara, eu não sei se tem alguém aqui. Eu não sei até onde eu posso ir. Eu poderia, tipo, tudo perguntar. Porque se eu não vi, alguém do meu time viu. Então, tipo, cara... Eles poderiam passar cá e falar... Pô, caiu tanto de gente. Pô, não vi ninguém. Então, tipo assim... É muito complicado você não ter essas informações. Mas tudo bem. Tem uma pump aqui. Cara, desde quando eu me conheço por gente, existe essa 12 no jogo. Vambora, continuar aqui. Farmar materiais. Tem uma 12 de pressão ali, mano. Mas, cara, não gosto daquela 12, velho. Acho que talvez eu não gosto dela porque eu não sei jogar com ela, né? Então, tipo assim, eu falo que eu não gosto dela por causa disso. Porque, mano, pra mim é muito tenso, tipo, ter que ficar segurando mocota pra poder dar o tiro. Sendo que, tipo assim, tem 12 que tu consegue editar, já dá o tiro, pá. Tipo, ela tem sua vantagem, às vezes, de pegar o cara, tipo, meio de supetão, pegar e só chablau. De resto, mano, é meio tenso, velho. Tô escutando um baú aqui pra Rida. Esse aqui. Outro sniper. Ah, shieldão pro pai. Vambora. Cara, toda vez que eu venho pra cá, eu nunca lutei por aqui, tá ligado? E isso aqui virou uma pista de skate, olha que da hora. Massa. Tem um baú ali. Ah, agora veio a boa. Eu falei, mano, sabia que tinha algo melhor me esperando. Bom, a safe tá vindo. Vamos ver qual que vai ser o proceder do meu time. Eu tenho carro pra vazar, então tá de boa. Eu peguei muito material, só que eu não peguei pedra, velho. Cara, eu vou tirar essa rotação, porque eu tô em time. Esse mano precisava pegar uma pedra, velho. Deixa eu ver onde tá essa safe. Ah, não tá tão destruidora, não. Nossa, veio uma de pressão lá dourada, mano. Deixa eu pegar essas pedras, que daí eu já fico com pedra. Tem árvore aqui, eu já pego madeira. E aí a gente tá safe. Beleza, deixa eu pegar essa pedra aqui. Eles estão vindo de caminhão ali me buscar, eu acho. Será que dá pra entrar no caminhão? Não cabe. Eu devia ter continuado no meu carro, mano. Tinha ganhado muito mais, velho. Pronto, já tô praticamente full material. Só falta 50 de ferro, mas isso daí de boa. Ó, já avisei que tem cara aqui. Aí esperou. Nossa, eu tava com um revolverzinho. Cara, eu vou colocar isso aqui no lugar da R. Vambora. Meu time tá destroçando. Papai já levou um.
cara desceu. Nossa, tomou uma na base, hein? Caramba, velho. Ah, matou. Deixei o cara na merda. Aí eu não sei como aconteceu isso, mas eu morri. Nossa, não chega vivo nem a pau. Seu safe tá dando 4 de dano. Será esse sprint atrás de um sonho? Que ele vai ali tentar pegar um carro. Cara, dando 4 de dano. Acho meio difícil. Se eles tivessem uns baiacura aí daria certo. Ih, não vai conseguir chegar não, hein. Ai, não deu tempo. Já era. Deu! Não! Que anta! Ah, não deu tempo ainda. Cara, nossa, mano, ele ainda conseguiu mais ponto, velho. Ah, mas ele não vai conseguir chegar a tempo. Cara, é impossível ele conseguir chegar, mano. Nossa, que sofrido, cara. Nossa, o carro tá logo no mato, mano. No mato o carro não anda. Nossa, a safe vai fechar em 23 segundos, não vai dar tempo. Calma, calma. Sei que você deve ter ficado um pouco chateado aí comigo, mas na última partida aí, no último... Eu morri porque, cara, teve um problema aqui em casa chamado açaí, tá ligado? Mano, a gente pediu açaí, na verdade minha namorada pediu açaí e chegou no meio da partida e não dava pra ela buscar naquele momento, então eu acabei indo, porque senão, cara, mano, o cara fica louco, ele entra aqui em casa e, enfim, tô brincando, né? O pegador não ia fazer isso. Quer dizer, às vezes não. Bom, mas agora pode ter certeza que eu vou estar mais preparado e essas coisas não irão mais acontecer, até porque não tem como chegar um outro açaí, né? Mas se chegar, pode dizer que é muita sorte, daí eu vou lá buscar. Bom, dessa vez estamos vindo pra cá, deixa eu ver se tem alguém. Tem gente sim, mano. Se eu cair muito cedo, velho. Vambora, vambora. Continua lá, Joãozinho. Foco, força e fé, mano. Agora a gente tá jogando com uma outra pessoa, porque o menino que tava aí, ele acabou tendo que sair. Então, tipo assim, como ele saiu, né, acabou vazando, o Sprint, ele falou, cara... Entra em call aí comigo e tal. E aí eu contei pra ele que eu tô jogando sem comunicação. Cara, ele não gostou muito da ideia, mas ele teve que aceitar. Ele sabe que eu sou doido. E agora tá eu aqui falando sozinho, não tem comunicação do time. E cara, mano, é complicado, rapaziada. Vocês estão ligados, é tenso, mano. Jogar sem passar uma callzinha, mano, é de lascar, mano. Deixa eu tomar o shieldão aqui. Eu vou ali pra cima. Ah, já matou o Malukov. Vou pegar essa pedra aqui. Ah, matou ali, tá merda. A gente só vem aqui pra roubar os itens. Mano, não entendi essa briga aqui, mano. Os caras veio brigar aqui, parça. Mano, os caras veio brigar aqui, velho. Bom, faz parte, né? Os caras quiseram brigar aí. Se fufu. Triste é que eu não peguei uma kill, né? Ai, tô sendo só carregado mesmo. Vamos terminar de pegar ferro. O que falta mais a gente pegar é pedra. Deixa eu pegar essa fonte aqui então. Que a fonte eu tô ligado que dá bastante. Pronto. Bom, deixa eu já pegar essa pedra. Não tem mais muita coisa pra pegar por aqui não, hein? Correto seria a gente meter ele a bica. Dá-lhe do pé. Se os caras foi de casalzinho ali, me deixou embora. Cara, eu vou levar isso daqui, porque eu não tô levando outra coisa. E eu vou passar aqui por dentro. Será que tem item? Não. O cara caiu. Nossa, mano, o carro podia andar um pouquinho mais, hein? Se bem que seria, acho que, muito roubado o carro andar de boa no mato, mano. Esse negócio de ter andado, tipo, diminuir a velocidade foi bem feito. Pararam ali pra não sei o que, rapaz. Vou pegar essa pedra. Daí já vai dar o tanto de pedra suficiente. Nossa, olha isso, velho. Que tanto de pedra, rapaz! Oh, meu Deus do céu, obrigado. Não, ficou uma pedra, mano. Uma pedra, tá de sacanagem, né?
Ah, rapaz. Respeita o Joãozinho, meu parça. Vou pegar o cartão lá do maluco. Esse pai, eles não sabem que eu sou do mesmo time do Sprint. Acabou que o que eu falei mais ou menos aconteceu. Eu sei que eu não joguei muito bem, eu sei que talvez eu não tenha dado o meu melhor, mas jogar sem conversar, mano, é time, é 3 contra 3. Eu até poderia ter feito algumas coisas, peguei algumas kills, dei algumas balas, mas cara, eu vou depois trazer uma arena jogando com os meus amigos e vamos ver qual vai ser o resultado, se vai ser melhor. Mas mano, se você gostou, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal, tamo junto, até o próximo vídeo, é nóis, valeu, tchau e fomos!